dando continuação às atividades dos quitandos de Pindaretama, que já está com 2 semanas aqui nós começamos, como nós temos várias escolas do município, e desde semana passada que a gente estava fazendo desfile nas localidades com os inscritos, e hoje a gente se encontra nas escolas da sede. Participam 4 escolas, uma estadual da Vila Lenquer Fitinelli, 3 municipais. Como você vê, além das escolas, tem um projeto Corpo de Bombeiro, Educação Especial e também Cultura das Bandas do município. Pindoretama, és brilhante de fino lavor.